Já mandei carta, Sua Majestade, Leonor, minha irmã. Sei agora que chegou. Deus, Rei, Pátria, Família. Sou superior aos extraterrestres que devoram as almas com direito a ir para o céu. Não posso encarnar. Lá todas violei. Não sou responsável. De nada sei. Reitores pretos de universidades de Aldrabões, só do céu veio conhecimento. Morto ao comunismo, com 49 anos de croa, nunca me serviram. SMV.